Boas pessoal, daqui fala alguns King e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom pessoal, desta vez trago-vos aqui e finalmente trago-vos um videozinho de VR aqui do Robinson The Journey, que eu recebi este jogo, este Natal, e pelo que eu vi está brutal. Eu queria-vos trazer um gameplay e se vocês quiserem que eu continue com esta série é só avisarem, porque este jogo está mesmo fixe. E tipo, se calhar a resolução e isso tudo, pronto, da PlayStation VR não é grande coisa, mas tipo, é o suficiente para dar aquela imersão, o que é fundamental. Eu já estive aqui a experimentar um bocado, mas vamos agora começar a nossa jornada nova, exatamente. Vocês não estão bem a perceber, este jogo está mesmo fixe e tipo, vocês sentem-se mesmo no mundo e é brutal, é brutal. É tipo, o que vocês vão ver aí no vídeo não é o que eu estou a ver, como é óbvio. Tipo, aliás, é o que eu estou a ver, mas não é o que eu estou tipo, a sentir, porque é bué diferente estar a ver o vídeo de estar cá dentro e eu estou a falar a sério, porque é mesmo verdade. A única coisa que vocês conseguem ver é tipo, primeiro... Ok, deixa lá ver aqui a história, ok. Pronto, basicamente a história deste jogo é, imagine, tipo, há uma nave que se espanha, tipo, está acima da terra e tipo, cai na terra outra vez. E basicamente nós saímos tipo num escape pod e somos o Robin. Ok. Higgs, take a look at this. Ok, vocês não têm noção do o quão real é que isto parece. Indicate that this is a high risk area, mainly on account of it being a tyrannosaur's nest. Este jogo. Oh my. Isto é mesmo giro, vocês não têm noção, fogo. Eu até vou dar uma voltinha para vocês verem. Ok. Aqui isto tem um pormenor, por exemplo, o chão, se vocês virem, tem, tipo, não está assim muito bem feito, como é óbvio que eles não podem, tipo, pormenorizar tudo, porque senão o jogo também... Mas é brutal, tipo, vocês não conseguem perceber o quão fixe é que isto é. Eu, se calhar estou sempre a dizer isto, mas é que pronto, é que é mesmo fixe. Stay back, Robin. Tipo, o som... Tudo. É bem estranho ver aqui a minha mão tipo, fazer isto sem eu dar a... É mesmo that muito bom este jogo. Is a vicious predator. I know what you're thinking. No pets. I think I'll tipo, call her... Mexer nele. Like ok, basicamente nós domesticámos este T-Rex. E passado algum tempo, que é quando nós começamos a jogar, pronto, 3 meses depois... Yeah, nós vamos tipo levá-la para as nossas aventuras. E tipo, o que é mais fixe neste jogo, para além de ter uma história super envolvente, vocês já vão perceber porquê. Tipo, pá, não vos consigo explicar. É tipo, eu estou mesmo lá. Dá para ver que é jogo, como é óbvio, mas tipo, é brutal. É mesmo bom este jogo. Ok. Good morning, Robin. O que é que estão-nos a dizer agora para olhar à volta? Ok. I'm so glad you're awake. I've been rather bored without you. You know what I'm like. I start to get a little existential when I don't have someone to care okay. for. Take assim, your time. I think you're going to have a big day ahead of you. É bué estranho tipo sentir que isto roda sem eu estar a rodar, tipo mesmo. Por isso, tipo, mas é para facilitar também os controles do jogo, porque senão um gajo nunca mais sair daqui. Pronto. Agora eu queria vos perguntar uma cena. Este jogo, tipo, é gigante, tem para aí umas 5 horas ou 6, isto vai dar para aí uns 20 episódios de jogo. Para aí de 20 minutos. Tipo, yeah, de 15, 20 minutos, é capaz de ser isso. Pronto, eu queria vos perguntar se vocês querem tipo, que eu veja as coisas ao pormenor, ou tipo, passe tipo, o jogo tipo, assim, bué rápido. É que, tipo, este jogo dá-me mesmo... Se nós tivermos a explorar, dá para aí mais para 3 horas de jogo. Então eu queria vos perguntar se vocês querem tipo, que eu veja estas coisinhas. Tipo, depois mais à frente nós vamos conseguir... Aliás, deixa eu saber aqui uma coisa. This is pod 3091659, broadcasting on all frequencies. If there are any other survivors out there, let me know. Basicamente, it's getting pretty lonely. I know there's ele está a pedir tipo ajuda in over a year, e a procura se há sobreviventes. Tipo, está a perguntar se há sobreviventes. Pronto, e nós vamos ter uma maquinazinha para fazermos scan às coisas, por exemplo, tipo. Oh meu Deus, isto é tão fixe. Isto é mesmo muito louco este jogo. Even after a year, can you believe we used to live on that ship? Hurtling through the stars at 67 million miles per hour until
She was a magnificent ship, wasn't she? Yeah, brutal. Aquela era a nossa nave lá ao fundo. Why don't you try calling it? Laika! Basicamente nós estamos a chamar tipo o T-Rex que nós domesticámos. That beast is up in its hole, hiding from shame, a cena é que ela está presa e nós temos que ir lá salvá-la. Só que nós mais à frente vamos ter... Aliás, eu posso até fazer aqui uma coisa. Deixem-me só ver uma coisa. Só para pôr subtitles. Se der para pôr subtitles, se calhar é mais fácil para vocês. Não. Não dá para pôr subtitles, ou dá? Não. Mas eu vou tipo explicando a história. Pronto, basicamente nós temos tipo esta wildlife toda, tipo libelinhas. Temos ali uma coisa lá atrás que podemos tipo investigar, que é uma unidade. Olha, temos aqui um escaravelho. Temos tipo estas cenas todas. E basicamente nós mais à frente, vai mais uns 5 minutinhos, vamos conseguir... Ah, por exemplo, também conseguimos levitar objetos. Vamos conseguir tipo... Look at the state of this thing. To think we've spent so long trying to keep dinosaurs out of our camp and now we've gone and let one in. Let's fix the scarecrow. It's going to need two arms, a head, and a hat to be useful. The multi-tool will fix this up in no time. Ok, agora precisamos de um chapéu, acho eu. Né? É um chapéu. Nós vamos conseguir fazer scan às coisas? Não. Shit. Vamos conseguir fazer scan aos bichos e à wildlife toda. Eu queria vos perguntar se querem que eu explore essa parte. Ou simplesmente, tipo, andamos tipo à frente. Ok. Isto é tão... Ok, já não sei nem que está o boné. Ok, pronto. Por exemplo, o VR dá para ver que tem estas coisas de tipo ser bué, difícil de controlar às vezes as coisas e... Mas tipo, não deixa de ser brutal porque... Tipo, isto é mesmo muito bom. É muito bom mesmo, vocês não têm noção. É tipo, é só quando estiverem cá dentro. É verdade, eu tenho mais jogos disto, por exemplo, tenho o Robinson, tenho o Riggs, que é tipo uma cena de mechs, isso tudo. Tenho uma coisa de terror, que é o Until Dawn, Rush of Blood. Tenho o PlayStation VR Worlds, tipo... Eu queria perguntar se vocês querem que eu faça mais vídeos de VR. Se querem que eu, tipo, jogos de terror, tipo... Basicamente é o que vocês quiserem, tipo... O canal basicamente é vosso. Eu divirto-me a fazer estas coisas, por isso, Ok, já descobrimos, está aqui a Laika. Está cá atrás. Mas agora vai haver um problema. Olá. Nós não conseguimos levantar este objeto. Porquê? Porque é muito pesado. E basicamente aqui o Robinzinho, que é aqui esta, a nossa personagem, ele construiu uma fonte de energia alternativa, que é pela corrente da água. Por isso vamos ali ao rio e vamos tentar desimpedir aquelas turbinazinhas. Portanto, aquilo ficou encalhado. Ok, por isso. Tu sai. Debona. Também. Como veem, aquilo já está a trabalhar. Sai. Ok. Não. Ok. We have power. But I can see now that the circuits need repairing too. Pois. Basicamente, ele está a dizer que precisamos de. Nós temos que ligar a eletricidade. E vocês vão... Ok. Então basicamente aqui o que está a dizer é que nós temos 30 de eletricidade ali e temos de distribuir 15 para ali e 30 para ali. Como é que nós vamos fazer isto? Ok. Então nós metemos 30. Já tem ali o beaconzinho, que é para chamar a atenção do pessoal. Ok. Isto está tipo sobrecarregado, por isso temos que dividir isto aqui. Passamos este aqui, 15, mais 15, 30. E é engraçado tipo, vermos tipo, dos olhos dele, que é mesmo tipo, brutal. Por exemplo, olha, nós estamos ali. Tipo, temos aqui a nossa nave, temos ali tipo uma cena para nós explorarmos, ali também, e temos ali um tal Laika, por isso nós vamos para lá agora. Ok. Sabe, o que é um bocado neste jogo, o gajo é bué lento a andar. É bué lento. E o que é muito estranho também, mas depois tipo, é uma questão de hábito. É tipo, o braço, e acho que eles tipo, não aproveitaram muito bem, porque podiam ter feito o jogo com move. Tipo, para nós controlarmos mesmo os braços dele, mas se calhar é mesmo para, tipo... Olha, já está. Get it to drop that ball before it destroys the thing. It's not like we can buy another one. Oh, come on, Laika. Don't worry about Higgs. I just gotta work on your training. Tem um detalhe, vocês não estão a ver. Ok, já estou a sair da área de jogo. Ok, temos que dizer para ela largar. Ok. I don't remember how to play hide and seek. Agora nós vamos jogar às escondidas com ela.
Mas tipo, se calhar o que vocês vão ver no primeiro episódio não tem nada a ver com os outros, porque os outros é que são divertidos. Isto é tipo uma introduçãozinha ao jogo, para a pessoa ir se habituando. E tipo, ela vai estar muito longe agora, nós temos que chamá-la. Vai. Get here. Ok. É bem engraçado, por exemplo, está ali uma... Tipo, isto é tipo um ornitorrinco, mas é tipo uma toupeira primitiva. É bem engraçado este jogo. Hide and seek. Stop. Laika, wanna play hide and seek? Por exemplo, now you can eles pensaram em tudo. Eu posso tipo fazer batota. Ok. 10, 9, por exemplo, posso ver onde é que 8, ela se vai esconder. 7, 6, 5, 4, 3, alguém está olhando para mim? 2, 1. Ready or not, here I come. Ok, agora tipo escusamos de estar à procura, porque já sabemos onde é que ela está. Haha. Ok. Olá. Okay. Warmer and warmer. Oh, ok. What has it got there? That é tipo uma Higgs unit. É tipo, é igual a ele. Before some serious damage is done. There's precious data in there. We should scan it immediately, Robin. Ah, lá está esta coisa que eu vos estava a dizer. Ok, isto é tipo o scan mode, que nós chegamos aqui e nós vamos buscar as coisas, as bolinhas verdes e ganhamos informação. This is a colony unit sent ahead of the Esmeralda to lay the foundations of our society, a piece of your history. Basicamente, tipo, podemos ver o áudio. Tipo, agora isto é uma questão de vocês tipo quererem ou não ouvir o áudio. Isto demora um bocadinho, demora para aí uns 3 minutos. Pronto, e basicamente, o que eu vos estava a dizer com o scanzinho é que nós podemos tipo, fazer scan a tudo. Por exemplo, posso ir aqui à Laika. Vamos aqui à Laika. Onde é cá? Nós não podemos tocar nas coisas vermelhas, porque senão isto mistura-se tudo outra vez e temos que começar de novo. Okay. Onde é cá? Aqui. Oi. Não te mexas? Oi. Oi. Não. Vem cá. Ok. Não te mexas. Pronto, já está. Então basicamente nós temos tipo uma enciclopédiazinha. Está aqui. Temos um mapa. Para nós tipo vermos onde é que nós estamos. Que eu ainda não percebi tipo onde é que nós estamos. Isto é um bocado mindfuck. Temos o nosso progresso de jogo. Tipo, troféuzinhos. Temos... Ok, e aqui que, isto é tipo a enciclopédia. Nós temos criaturas, temos Higgs Unit, foi aquilo que nós tipo apanhámos, e temos tipo comunicadores, que é tipo aquilo que eu estava a dizer ou que estava ao pé da Sanita. Ok, nós vamos aqui por exemplo às criaturas. As que nós descobrimos até agora foi um dinossauro, não sei como é que ele viu o dinossauro, mas tipo já está aqui. E quando está amarelo é porque já tipo scaneámos todos, porque cada espécie tem tipo subespécies. Yeah. Então, por exemplo, nós vamos aqui à Laika. Tipo, podemos ver tipo, o que é que está tipo, escrito sobre ela, tipo, o tamanho dela, a dieta. Por exemplo, vamos aqui ao T-Rex. Aliás, isto não é um T-Rex. É um T-Rex, é pronto. Tipo, vemos ali as mãozinhas do gajo, tipo, vemos o gajo. É bem engraçado. Isto é bem engraçado. Isto é só uma questão de vocês tipo, quererem que eu tipo, analise tudo. Ok. Por exemplo, agora nós temos que mandá-la. Nós temos o laser e depois mandamos. E ela vai para o sítio onde nós queremos. Ela andar é bem engraçada, mas pronto. Ok. E agora temos de... Temos que mandá-la tipo rugir, que é para afastar aqueles... Ah, ok. Não podes crer. Ok. Olá. Olá. Por exemplo, olha aqui uma borboleta. Podemos dar scan na borboleta. Já temos uma borboleta. Temos também borboletas de outras cores. Ok. E basicamente este é o ponto em que nós tipo, decidimos ir para a nossa aventura. Mas agora vamos parar o vídeo por aqui, porque eu quero que vocês deem a vossa opinião para ver se querem mesmo que eu continue com a aventura do Robinson da Journey. E tipo, a partir daqui é brutal, é bem engraçado. Temos vários tipos de sítios para escolher. É muito giro. Por isso pessoal, espero que tenham curtido o vídeo. Deixem gosto, comentem, que é muito importante. Eu quero saber a vossa opinião. E é isso pessoal, fiquem bem.